calor desgraçado. Mas vamos em frente. Graças a Deus, são agora 2 horas da tarde, em ponto. Nós estamos aqui em Mesquita, debaixo de um sol tremendo. E talvez você que está assistindo essas imagens agora, você diga assim, pastor, se o senhor e os obreiros orassem aqui em Bacaxá, em Saquarema, Deus não ouviria e atenderia? Sim, Deus ele ouviria e Deus atenderia. Mas o que nos levou a sair de Saquarema, aí em Bacaxá, para virmos aqui em Mesquita? Como foi dito na oração dos meus companheiros agora há pouco, uma fé prática que faz Deus atender a um pedido com rapidez é o sacrifício. Não tem outra coisa. Para nós é um sacrifício muito grande estarmos aqui a uma hora dessa. Alguns de nós não tomamos café da manhã, nem almoçamos ainda. E não é porque nós estamos de jejum, não. É porque nós encontramos muitas dificuldades para chegar aqui mesmo. Um trânsito infernal. Parece que o diabo tentou amarrar de todas as maneiras para que nós não chegássemos aqui, mas chegamos. Inclusive você vê aí agora imagens, enquanto eu falo com você, você está vendo imagens daqui do monte, você está vendo imagens feitas daqui do alto do monte, para você ter uma ideia de onde o local que subiu é realmente um local alto. Minha amiga, meu amigo, vamos descer daqui com a sua vitória. Se você não pegou o seu envelope da Figueiração de Israel ainda, a decisão é sua pode ser hoje. Se você já pegou, vai nessa fé, porque Deus é contigo, eu tenho certeza que Ele vai te honrar, tá certo? Nós, obreiros de Bacaxá, estamos nessa fé, nesse propósito de mudar por completo a história da sua vida. Deus abençoe a minha obreirada querida em Bacaxá, ao grupo jovem, ao grupo de evangelização, as tias da EBI, o grupo de visita, o grupo de resgate, o grupo de hospital, que faz um trabalho lindo no hospital. Deus abençoe todos vocês aí da igreja de Bacaxá. Deus abençoe a todos. Muito bem, pessoal, nós estamos aqui, acabamos agora de descer o Monte Horebe em Mesquita. Não foi uma subida fácil, como você pôde perceber nas imagens mostradas e pelo que o pastor Alex já disse, é um monte muito alto e nós demoramos horas para chegar até aqui devido a problemas de trânsito, devido a uma série de fatos que aconteceram, que a gente sabe que é o diabo, né? Se levantando para tentar nos atrapalhar, mas nós estamos aqui para mostrar para você a nossa disposição em mudar a sua vida, em mudar a sua situação. Aqui está o azeite que o pastor consagrou lá no alto do monte, com o qual as pessoas, ao receberem a unção, vão receber a energia de Deus para mudar a sua vida, tá certo? Deus abençoe a todos, vamos seguir a viagem de volta. Fique com Deus.